berrando tudo aqui, chamando a atenção do caramba. Embaçando toda a viseira. O cara ficou com medo, ó. Ele deve ter olhado no retrovisor que eu tô... Minha namorada na garupa aqui. Agora ele vai ficar mais tranquilo. Ele deve ter olhado assim que tava de garupa, acelerou. Feizoca, berrando tudo, chama a atenção doida. Bora, filhão, 15 na frente. Friozinho, que é 40 por hora. Coca gelada aqui nas minhas costas, que Jesus amado, frio. Posso nem abusar que ela tá me segurando aqui com a mão só, tadinho.
mas só chega aí no rolê. Chega no rolê noturno com a gente aí. Vou entrar aqui. Pior que aqui é osso pra entrar. Tem que jogar pro acostamento pra entrar. Fazer o certo. Aqui agora pra atravessar é horrível. Galera, tô chegando aqui, vou ficando por aqui, fica todos com Deus, até o próximo vídeo, valeu, fui.